Fosse era o hino que paulistinas cantaram, louvando o navio. Qual será que foi a emoção de lá, buscando no templo ao Senhor? Como será que a arca de Noé andou sobre as águas, mesmo sem motor? Isto é milagre. É, papai. E milagre, quem faz é o Senhor. Imagine a emoção de Pedro andando nas águas por sobre o mar. O que será que Lázaro sentiu ao ouvir a voz do mestre me chama? Ele disse assim, ó, dizendo: Lázaro, vem para fora. Da morte tiro a vida e altero a raça. Não sabe o que é isso? Isto é milagre, isto é milagre, isto é milagre. Yeah.